Me fala, se é ou não é um verdadeiro presente para você e para toda a sua família, novo 308, que você já confere a pronta entrega aqui na Ópera Peugeot em São José dos Pinhais, com condições especialíssimas também, né, Zé Luiz? Especialíssimas mesmo, Karina. A partir de R$ 49.990, você compra o seu 308 Active 1.6 completaço. Completaço, tá? Com tudo de com série. Com tudo de série. E outra coisa, um presente para você. Emplacamento grátis, é só aqui na Ópera. Esse carro tem um super design, eu particularmente sou apaixonada por ele. Tem muita tecnologia e com preço desses, olha só que pequenininho. Motorização 1.6 a R$ 49.990 e aquela negociação para ninguém botar defeito. Pode trazer seu seminovo, porque eles vão avaliar, mas faz o seguinte, venha para cá, porque a equipe vai te dar sim uma verdadeira aula sobre o carro e o melhor, vai fazer o test drive com você, certo? Com certeza, esqueça, taxa de 0,99. Show de bola, hein? Avenida das Torres? 1719. Telefone também? 3523-7800. Olha, venha pra cá. Novo 308 é com a Ópera Peugeot. Venha.